No vídeo de hoje, eu e a minha filha vamos compor uma música para os membros e apoiadores do canal e vocês vão acompanhar o processo. Olá pessoas, tudo bem com vocês? Tudo bom, meu nome é Carlos Gonzalez e antes de mais nada, isso aqui não é um canal de moto igual esse que você está acostumado a seguir por aí. Nesse canal, além de eu partilhar boa parte da minha biografia nele, eu também ando de moto, falo sobre motos e eventualmente componho músicas, não é mesmo, filha? E as disponibilizo para os membros e apoiadores aqui do canal. E eu confesso para vocês que para mim é sempre uma felicidade partilhar esses momentos com você. Então, para ter acesso a uns conteúdos que são um pouco diferentes desses conteúdos que você está acostumado a ver por aí, eu sugiro que você se inscreva no canal, senta na garupa e vambora. Existem algumas coisas que fazem deste canal este canal, né? Um canal que já está aí há muito tempo, há mais de uma década, produzindo conteúdo, e todas as músicas que aqui estiveram, enfim, que tocaram aqui no canal, que foram trilha sonora dessa produção audiovisual, foram de alguma forma compostas por mim. Papai, Oi! eu quero tocar com ele. É, mas ele está desligado, filha. Pode ligar pra mim? Não, porque agora eu estou gravando um áudio para essas pessoas. Pode ser daqui a pouco? E esse é mais um dia onde eu componho músicas, né? Essas músicas que eu componho para os membros e apoiadores não são músicas que eu uso no meu canal, é de uso exclusivo deles. E eles podem usar para qualquer coisa, eles podem usar como trilha sonora da produção audiovisual deles, eles podem usar como trilha sonora para vender cupcake no Instagram, whatever. São músicas que não vai ter problema com royalty, não vai ter problema da distribuição musical tendo mudado de uma agência para outra e começar a cobrar royalty em cima do teu material, enfim, não, este problema não haverá. E é sempre um período do mês que eu gosto muito, que é justamente de compor e fazer essas músicas. Dito isso, vamos pro rolê. Quando acabar o doce, o que que faz com ele? Joga no lixo. Tem aqui. Bom, antes de começar a música, a gente começa escolhendo a guitarra e começa com a palheta que a minha filha me deu. Eu acho que eu vou pegar essa Strato. Eu queria um som mais vintage. Fazer um bagulho mais com andamento meio lento. Andamento meio lento, eu tava pensando em algo assim, tipo. O que que você acha, filha? Tipo assim. Vamos lá de novo. Aí o papai tinha pensado em algo assim. E aí, definidas algumas ideias, a gente já começa a gravar, porque essa música começa a ser produzida desse jeito. É, conforme eu vou gravando, eu vou compondo e arranjando a música ao longo do processo. E aí, vocês estão perguntando, falam assim: nossa, Carlão, né? Tua filhinha tá aí junto com você, que bonito. Pois é, gente, sou eu que cuido da pequena, né? Então, agora, em período de férias, que ela não tem aula durante a tarde, que é geralmente nos momentos que eu produzo os rolês, ela fica comigo, e por isso que eu tô rodando pouco de moto. Lembra que eu pedi pra escolher os brinquedinhos pra vir pra cá? Não vai dar para eu ir até lá pegar o guarda-chuva para você pegar o fantoche. A mamãe, a filhinha e a vovó estão ali, ó, naquele saco. Você quer que eu leve a cadeira até lá para você desenhar, para você brincar? Aí é claro, né? Primeiro take nunca funciona, então a gente vai tentar um segundo take. E agora vamos para uma terceira base, uma terceira levada da música. Vamos ver se vai dar certo. Acho que talvez. Vamos lá para tentar uma sessão do solo. Quase 4, acho que tá bom, né? Agora a gente vai juntar as coisas, né? Aqui estão todas as bases separadas, tá vendo? Né?
são todas elas separadas. E aí a base do sol. E aqui a volta. Então agora eu vou juntar tudo isso aqui num arquivo só e eu tenho uma linha de guitarra, beleza? Bom, agora que tá tudo acertado, eu entro com uma segunda guitarra, uma guitarra que seja um pouco mais pesada do que essa. Oi? Eu tenho uma barrinha. Essa aí o papai me emprestou na casa da barrinha hoje. Eu vi. Essa é essa é para estudante. Entendi. Mostra para as pessoas aqui, ó. Mostra. Viram que bonito? E aí a gente começa a trabalhar nos arranjos, né? Tipo, sei lá. Vamos lá tentar? Ver como é que fica? Vambora. O que que dá pra fazer na minha borracha? O que que dá pra fazer na minha borracha? Deixa eu ver. Veja o olho. Ah, uma lente de aumento. Muito legal. Você não viu antes, você tava doido, né? Eu tava doido? Uhum. É verdade. Tô lá terminando de gravar, tá? Tá. E essa é a grande brincadeira, é sempre fazendo novos arranjos, né? É a base do solo, né? Aí eu pensei em pegar um pouco mais leve com a guitarra, né? Fazer um lance, uma pegada mais... Saca? Mais de boa. Vamos ver se fica bom. E aí como funciona? Eu já tenho duas guitarras gravadas, eu vou colocar uma na esquerda, outra na direita, e agora eu vou gravar a guitarra final, que é a que fica no meio. E se liga como é que ficam as duas guitarras juntas. A gente vai pra guitarra final. A guitarra final é uma Giannini Sonic de 1982. Puta, cara, como eu adoro essa guitarra. Essa minha Giannini, ela é um pouco barulhenta, né? Porque tem uns captadores P90 aqui, mas, cara, ela é do caramba, brother. Traste de inox, ferragem Gotô. Adoro, adoro, adoro. Parece astronauta? Uhum. Que legal. Posso te dar o quê, filha? Uma arma mais poderosa de todas. Uma arma mais poderosa de todas? Uhum. Você terá a arma mais poderosa de todas. É uma varinha mágica. Tling! Peraí, filho. Como é que eu costumo gravar os solos? É no improviso mesmo, galera. Eu deixo a música rolando e gravo. E vamos ver o que acontece. Pega ele! Pega ele! O papai agora vai gravar a bateria. Você filma o papai? Ou não? Sim. Filmou o papai! Você quer fazer braço de ferro? É isso? Uhum. Então vamos. Ai, desculpa. Vai, põe aqui. Aqui. Vai, força! Força! Ah, não, vou perder! Ah, perdeu! Cara, eu tenho um rolê muito louco no baixo, que eu ligo nesse pedal aqui de metal.
coloco nesse pré-amp aqui, simulando um Marshall, brother. Fica evil. Curtido o vídeo de todo o processo de gravação. Pra quem é membro e apoiador do canal, também vou passar no grupo do Telegram pra vocês poderem usar essa música como vocês quiserem. Vejo vocês no sábado, num vídeo aqui no canal Abrir o Farol. Um abraço pra vocês, até mais. Tchau, tchau.